Olá, marinheiros! No vídeo de hoje iremos explicar tudo o que você precisa saber sobre a novidade que chegou nesse patch ao World of Warships. Trata-se do passe de batalha. Se você tiver qualquer dúvida a respeito desse recurso, fica com a gente até o final que vamos te explicar tudinho. Mas antes, clica no gostei pra dar uma força pro projeto e não esquece de se inscrever no canal pra não perder nenhuma novidade. E me conta aí, o que achou da introdução do passe de batalha no World of Warships? Deixa nos comentários que eu quero saber. Esse evento ajudará você a abastecer o seu estoque de itens no jogo e lhe dará acesso a recompensas exclusivas. Não deixe de participar, com certeza você vai gostar. Marinheiro, agora tem uma dica especial pra você. Caso esteja desejando jogar World of Warships agora e ainda não criou a sua conta, temos uma ótima oportunidade pra você. Clica no link que tá na descrição pra criar sua conta no game e utilize o código de convite Bravo. Com ele você vai turbinar o seu início de jogo, ganhando 1 milhão e 500 mil créditos, 7 dias de conta premium, 500 dobrões e a escolha de um dos seguintes navios: Courbet, Kuma, Dante Alighieri, Wakeful e USS Phoenix. A escolha do navio vai ser liberada após você jogar 15 batalhas no jogo. Bora começar com as principais informações. O passe de batalha é um evento permanente renovado a cada atualização e dura até o lançamento da próxima. Cada atualização traz um novo passe de batalha e uma nova barra de progresso, além de novas recompensas. Então não perca tempo se quiser obter todas as recompensas do evento disponíveis a cada atualização. Vamos conhecer mais detalhes desse passe de batalha. O passe de batalha no jogo é representado por uma barra de progresso dividida em vários níveis. Você pode avançar nos níveis usando pontos do passe de batalha. Esses pontos podem ser obtidos concluindo missões de combate diárias e semanais. O valor total das recompensas que você recebe avançando no passe de batalha gratuito corresponde às recompensas que você receberia anteriormente por concluir missões de combates diárias, semanais e mensais. Os níveis do passe de batalha concluídos liberam experiência livre e de combate de elite, créditos, carvão, aço, pontos de pesquisa e vagas extras no porto. Você pode receber ainda mais recompensas por nível se adquirir um passe premium. Os capitães que chegarem ao nível final do passe premium na atualização 0.11.10 terão a chance de receber o cruzador japonês premium tier 7 Tokashi como recompensa final. Caso resolva adquirir o passe premium enquanto estiver no meio do básico, você vai receber todas as recompensas associadas aos níveis que já completou. O dono de um passe de batalha avançado também pode avançar nos níveis do passe de batalha em troca de dobrões. Dessa forma, ele pode concluir o passe de batalha mesmo se tiver pulado algumas missões de combate. Agora, uma observação importante: a conclusão de todas as missões de combate rende mais pontos do passe de batalha que o necessário para preencher a barra de progresso. Então, não se preocupe se você perder algumas missões. Você ainda vai poder obter a recompensa final. Caso você preencha a barra de progresso e siga concluindo missões de combate e ganhando pontos do passe de batalha, você receberá algumas recompensas extras pré-definidas. E isso não é tudo. Você também pode comprar um grande pacote do passe de batalha com alguns bônus extras. Portanto, além da cadeia de recompensas melhoradas, você vai ter acesso a missões de combate especiais que dão pontos do passe de batalha extras quando concluídas, bônus que aumentam seus ganhos de aço, carvão, pontos de pesquisa e dobrões, descontos para retreinar e redefinir habilidades de comandante, bem como para desequipar melhorias. Todos os bônus e descontos ficarão disponíveis durante todo o passe de batalha, em outras palavras, em uma única atualização do jogo para cada passe. Mais uma coisa, você pode atualizar o passe premium para o grande pacote do passe de batalha a qualquer momento, conforme a sua vontade. Não perca o lançamento do passe de batalha no World of Warships. Uma enxurrada de recompensas valiosas espera por você. Essas são todas as nossas dicas sobre o passe de batalha do World of Warships. Eu fico por aqui e vejo vocês nos mares ou no próximo vídeo. Até mais, marinheiros!